vocês sabem o que que significa isto aqui, pessoal? Eu tenho certeza que muitos de vocês sabem. Mas muita gente simplesmente, quando vai a algum estabelecimento, algum hortifruti, qualquer tipo de estabelecimento, depois que efetivam a compra, elas fazem isso aqui. Ó. Amassam e jogam fora, pessoal. Agora eu vou estar mostrando para vocês aqui como podemos estar reutilizando essas notinhas que geralmente a gente pega, joga fora, rasga, né? Então a gente pode estar ganhando dinheiro com elas. É isso mesmo, tá? Então eu vou estar explicando aí um aplicativo novo desde o cadastro, pessoal. Algumas funcionalidades internas. É muito importante que você fique até o final do vídeo, pessoal, para vocês não perderem nenhuma etapa. Beleza? Vamos lá! Olá, meus amigos, diretamente do Play Store aqui, trazendo umas informações básicas e necessárias, tá? Vamos aqui entrar em sobre este app. O nome do aplicativo aqui é o Lanota Ganha Cashback. Vamos em sobre este app. Nós vamos estar vendo um dia do lançamento, que foi no dia 14 de fevereiro, já tem mais de 1000 downloads. A última atualização dele foi dia 17 de fevereiro, pessoal. Após o lançamento dia 14, pessoal, estou gravando 3 dias depois este vídeo aí, tá? Então vamos entrar aqui, pessoal. Mas antes de entrar, vocês vão lá na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixo. Lá vocês encontrarão o link disponível para vocês estarem acessando e direto para o Play Store e baixando. Após vocês baixarem o aplicativo, vocês vão clicar aqui, ó, se inscreva-se, aonde vocês têm duas opções, continue com o Face ou se inscreva-se. Eu sugiro que vocês se inscrevam, pessoal. Coloque o nome, o sobrenome, o e-mail e uma senha, tá? Após isso, vocês já estarão cadastrados no aplicativo. Vou estar entrando aqui no aplicativo. A interface do aplicativo é essa, tá, pessoal? Depois vocês vão fazer o seguinte, vocês vão clicar em nota, vocês vão vir aqui, ó, insira um código de referência, pessoal. Vocês já entrarão com pontos aí, tá? Vocês vindo, meu código vai estar aí na primeira, na descrição e no junto e no link aí fixo. Também vai ter um código aí para vocês colocarem aqui, tá? Vou estar deixando aí na telinha também. Vocês vão colocar o meu código aqui. Depois clicar em enviar, beleza? Pronto, vocês já entrarão com pontos também, galera. Um código é sempre bem-vindo, né? Não precisa ser necessário, é meu. Se vocês quiserem colaborar com o canal, fico muito agradecido. Beleza, pessoal? E aqui, pessoal, tem as perguntas frequentes. Já eu vou ver com vocês, tá? Tem um joguinho aqui, esse shake aqui, galera. Encha 3 potes de shake para ganhar 25 pontos de bônus. Deixa eu acessar aqui, shake, ó. Tá vendo? É um joguinho que vocês têm aqui. Vocês também ganham pontos também, tá? Agora vamos em resgate aqui. Vamos aqui de novo. Resgate seus pontos. É um aplicativo que paga no PayPal, tá? Você é que normalmente pega essas notinhas e joga fora, galera. Já tem como reaproveitar, né? Não precisa mais amassar e jogar pelas ruas, pelos bueiros. Tem muita gente que realmente faz isso, né? Então, pessoal, para vocês ganharem 15 reais aí, vocês precisam ter apenas 1000 pontos para vocês conseguirem 45 reais, 2.900, para 60 reais, 3.900 e para 150 reais, 9.500 pontos, tá? Quando vocês atingirem o mínimo aqui de 1000 pontos, que é bem rápido, né? Vocês já poderão fazer o saque, né? Então vamos lá. Esse aqui é o meu código, galera, que eu vou estar deixando aí para vocês poderem ajudar o canal, tá? Vocês podem compartilhar também, que vocês irão ganhar 200 pontos aí, cada amigo aí que vocês indicarem aí. E lembrando que tem o link aí na descrição também, se vocês acham que é muito difícil vocês atingirem o mínimo de pagamento, tem o link na descrição de um grupo aí, pessoal, que eu coloco aí para vocês estarem compartilhando à vontade. Pessoal, vamos tirar algumas dúvidas aqui, né? De algumas pessoas aqui. Eu não vou ler essas perguntas frequentes aqui, que são muitas, tá? Quantos pontos eu recebo por nota fiscal? Vamos ler uma ou duas aqui pra gente. As principais, né? Pessoal, tá explicando aqui o seguinte: abaixo de 10 reais você ganha 5 pontos. Entre 11 e 50 reais são 10 pontos. Entre 51 e 100 reais são 15 pontos. E acima de 100 reais são 20 pontos.
Aqui tem embaixo tem os lugares que são aceitos e tem os lugares que não são aceitos, tá? Por isso que eu tô falando para vocês depois darem uma lida em tudo aqui, tá, pessoal? Pessoal, quando vocês pegarem a notinha de vocês, né? Vocês vão fazer o seguinte, ó. Vão vir aqui na câmera, né? Clicar nessa câmerazinha e vão focar o código QR dela lá, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês como faço, como obter aprovação rápida aqui. Ah, não, vamos nessa aqui, ó. Por que minhas notas fiscais estão sendo rejeitadas? Vamos lá. Tem muita gente que não percebe, pessoal. Aqui tem as perguntas, tá? Vou ler as bem básicas mesmo, né? É necessário. Notas fiscais ilegíveis. Isso pode significar que um ou todos os seguintes: você tira fotos diferentes de notas fiscais e faz o upload e o envio, tá? Ó, a nota fiscal está dobrada, a câmera está muito longe, a foto está muito borrada ou escura, a nota fiscal está muito enrugada. Pessoal, tem que, quando vocês forem, tá? Quando vocês forem tirar a foto aí da nota fiscal, procurem ver se ela está aqui, ó, aqui, ó. Vocês vêm aqui depois nessa pergunta aqui: como obter aprovação instantânea? Que as pessoas, às vezes, elas tiram foto, ó. Aqui tem um exemplo, tá vendo? A correta é essa daqui. Você não pode botar um fundo estampado e afastar muito a câmera. Tem que ser bem pertinho, ó, e um fundo numa cor sólida. Vocês veem tudo aqui, tá, pessoal? Que é muito importante para não houver nenhum tipo de erro, tá? Aí vocês vêm aqui, ó. Automaticamente vocês, o próprio leitor da câmera de vocês vai ler o código de barra, tá? Pronto, vocês irão ganhar o ponto, tá? É, de acordo com o valor da compra que você fez, tá ok? Vocês podem estar divulgando o link de vocês. Pessoal, eu espero que eu tenha ajudado todos vocês aí. Se vocês tiverem algum tipo de dúvida, coloquem aí nos comentários, pessoal, que eu tentarei responder aí o mais rápido possível, tá? E se você curtiu esse vídeo aí, dá aquela força se inscrevendo no canal, caso você não seja inscrito, né? Ative o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum conteúdo e vídeo novo aqui do canal. Beleza, pessoal? E aproveitando, dá aquele like também e compartilha com todos, pessoal. Vai ajudar muito, não só a mim, mas como outras pessoas também a assistir esse conteúdo de qualidade. Beleza? Um forte abraço e te espero já já, logo ali, no próximo vídeo.